importante vencer fora de casa sempre, né? Tá pontuando. A gente sabe que tendo nossa carinha também forte, mas pontuando aqui a gente tem a possibilidade de estar brigando pelo título até o final do campeonato. Mais feliz pela vitória, né, do grupo, pela partida que a gente fez hoje. A gente espera fazer mais jogos assim fora de casa, que com certeza a gente, brigando muito, tem a possibilidade de vencer muito grande. A gente só tem a agradecer, né, o apoio que eles estão dando pra gente nesse momento. A gente sabe que eles podem nos apoiar e a gente espera continuar junto com eles até o final.